CIMAGRO, que é vinculado ao Departamento de Pesquisa da Secretaria da Agricultura. Hoje tem dois módulos, uma de monitoramento com as estações, com a rede de estações meteorológicas, são 83 hoje, e uma de previsão de tempo e clima. Quando se fala com o agricultor, se fala com técnicos, principalmente da Imater, nós repassamos essas informações para dar suporte a todo o setor agropecuário, né? As estações servem para essa parte de monitoramento, para nós sabermos como é que está a situação no momento. E com os modelos de previsão de tempo e clima, nós conseguimos projetar o futuro, né? Nesse sentido. Então, hoje o produtor gaúcho tem uma ferramenta extremamente eficiente de suporte para suas ações dentro das suas propriedades, né? Tanto no monitoramento das estações quanto na previsão. Hoje o CIMAGRO está evoluindo, nós estamos com 83 estações no campo, deve chegar até o final do ano. Passar de 100, 110 estações, talvez chegar próximo de 120 com outros parceiros, outros fundos. E a parte de previsão, nós contratamos recentemente um modelo baseado em inteligência artificial. E essa previsão para 7 dias, né, ela vai ser muito eficiente com um modelo que vai ser gerado para uma grade de 1 quilômetro, ou seja, a cada 1 quilômetro dentro do estado vai ter uma informação. Eu falo que nenhuma propriedade vai ficar fora dessa previsão. O objetivo é falar um pouquinho do programa de monitoramento da ferrugem asiática da soja, né? Um programa que ele é coordenado pela Emater em conjunto com a Secretaria da Agricultura. E o objetivo de fato é esse, é trazer as informações relativas ao monitoramento para que os agricultores acessem essa ferramenta, utilizem no seu dia a dia, como consequência, utilizem produtos no momento correto, na quantidade correta. Vai com certeza racionalizar o uso dos pesticidas, né? Aumentar a sua eficiência. No final das contas, o que a gente vai ter é uma melhor rentabilidade.